The world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons. But then there was fire. And with fire came disparity. Heat and cold, life and death, and of course, light and dark. Then from the dark they came and found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead. The Witch of Izalith and her Daughters of Chaos. Gwyn, the Lord of Sunlight, and his faithful knights. And the furtive pygmy, so easily forgotten. With the strength of lords, they challenged the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone skins. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. Seath, the scales, betrayed his own, and the dragons were no more. Thus began the Age of Fire. But soon the flames will fade, and only dark will remain. Even now, there are only embers, and man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark side. Ora, pois este belo full motion. Vamos então desprender aqui o jogo. Bora. Uma espadinha partida ao meio, mas tenho. É o que interessa. Ora, abri aqui a porta. Ok. O que é que há para aqui? Não há nada. Dá um ping-pong assim na boca. Bitch slap. Bitch slap. Bitch slap. Ah, não. Estou ali, não se pode. Ah, dá para bater, dá. Pimba. Então. E aí, falhei. Como é que eu falho isto? Mas matei. É o que interessa. Vá. Oi, o que é isto? Read message, ok. Strong attack. Right trigger, ok. Estou a salto! Mãos à parede, vá! Não mexe! Deixa-me revistar! Tem-me abaixo! Ah, fax!
Pimba! Pimba! Au! Zunkens, já fostes? Ah, tadinho! Wait, read message, peraí. Hold stick and hold B. Não, left stick, hold B. Ok. Nice! E o que é que se passa aqui? Ora, right stick, target lock, ok. Temos aqui um canhão. Pimba nessa boca, tal! Au! Ixa, Pacheco, já foste. Agora vamos para o outro. Não sei se é muito rápido ou não. Ora, há para subir. Está muito fixe o jogo, estou a curtir. Ora, deixa-me só meter aqui. Isto é lombar. Excuse-me. Ora, muito bem. Read message para lá. Chamo lá. Ok, bonfire, cá está. Vamos ligar aqui a fogueirinha. E está, rest. Descansar aqui. Ah, sim senhor, recupera-te as energias. Ok, está bem, já chega. Isto não é vida para mim. Vá. Abre sésamo. Opa, está um bocadinho penro. Conselho, mete um bala ali, tipo, que é para ver se isto. Fica menos oxidado. Ora, isto também é ao chão. Tau! Uou! Bispa! Tão! Tão! Ui! Ui! Está bem, uma mexica esperta, hein? Que é isto? Uma barata gigante, pá! És boada feia, digo-te já! Opa! Tal com a espada merdosa. Toma, toma. Ixi, mal. Deu uma metade da vida. Ainda, man. Vou levar um beisebol de graças. Aula, aula que é Cardoso. Get away. Curti a dica. Get away. Bruce. Esquece. Com espadinhas assim não dá, bonfire. Descobrir a nossa vidinha, porque senão. Xiça! Ok, já está. Muito rápido. Ora. O que é que temos para isto? Uou! Já tem muita coisa, hein? Acho que foi um escudo. Ok, press start option. Ok, start. Okay, start. O que é isto? Change equipment. Ok. Não temos isto, não temos mais nada. Não temos nenhum escudo. Ou temos? Não. Parecia que tínhamos escudo, mas não. Bem, aquele caramba está a mandar setas, não é? Eu não quero entregar-me este, quero naquele. Uou! Uou! Olha isto, Matrix style! Matrix style! Oh, oh, oh! Tchau! Pimba, zombie! Toma! Estira pouco, mas estira! Tau! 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 Ixi, que azar hoje! Também do soco. Toma! Incha Pacheco! Afim, para como se não houvesse amanhã. Vais morrer. Nem que seja em 3 episódios, mas vais morrer. É pá, tem que arranjar uma espada melhor. Isto está assim um bocadinho desastre. Sinceramente. Vou estar a contar.
Está quase. You can do it. Toma. Toma. Toma, estás quase. Isto é 2 em 2, mas vais. Vamos arranjar uma espada melhor. Aleluia. Pilhagem, o que é que se faz aqui? Bem, supostamente eu apanhei qualquer coisa na pilhagem. Pois é, cá está. Ora, exatamente. E agora no escudo. É como ter o escudo. Está claro. Aqui está-se bem. Não há outra. Não há nada. Ok, temos uma espada e temos um escudo. Está melhor. Já não está mal, hein? Já dá para dar bastonada este escudo. E vamos atravessar então. Ora, vamos ali o que esta equipa nos dizer. Ok, parole, está bem. Eu percebi. Aqui em cima uma coisita não. Uou! Jesus Christ! Olha o homem! Jesus, olha aqui, dá-me voz! Toma! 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 Toma, porco! Uns pontapés pelas beiças, pá. Olha a minha perna. Ai. Raspar-te ao boneco. Está logo. Ok. Estou mesmo sem energia. Estou mesmo a precisar de ir a um bonfire. Ok, vamos dar a minha volta. Tem de ser. Ora, este. Não dá para... Não, pá, não. Aqui também não dá. Não. Estranho. Será que eles querem que saltar para dentro? Eu acho que sim. Read message. Left stick. Backstab. Backstab, aí está. Left stick and back to roll, ok. Faz assim, trocas. Esquerdinhas cá para baixo. Vamos abrir aqui o portãozito. Cá está um bonfire, que sabe a mesma parte. Ah, bom, foi rapidinho. Está a ser nada bem. Rest. Ok, já fiz isso. Eu acho que já estive aqui. Está bem então. Isso aqui em cima. Uou! Jesus! Não! Deve ter doído, amigo. Será que o gajo morreu? Jesus, o gajo desapareceu. Vamos seguir novamente. Vamos fazer um roll down.
Ah, que não tinha estado ainda. Amigo, está bom? You. You're no hollow, huh? Thank goodness. I'm done for, I'm afraid. I'll die soon, then lose my sanity. I wish to ask something of you. You and I, we're both undead. Hear me out, will you? Okay, what is your decision, okay? Regrettably, I have failed in my mission, but perhaps you can keep the torch lit. There is an old saying in my family, thou who art undead art chosen, and thine exodus from the undead asylum maketh pilgrimage to the land of ancient lords. When thou ringeth the bell of awakening, the fate of the undead thou shalt know. Well, now you know, and I can die with hope in my heart. Oh, one more thing. Here, take this. An Estus flask, an undead favorite. Oh, obrigado. And this. Thank you very nice. Now I must bid farewell. I would hate to harm you after death. So go now. And thank you. Eu falo por mim, eu roubava-lhe agora as cenas. Não deixa de roubar. Why? Why? Because I can. Ora, X to use it. Yeah. O que é que isto faz? Ok. Aqui chavinha já. Vamos abrir a portinha. Ora, sim senhora. O que é que diz agora aqui? Ok, e aqui o que diz? Left stick e right button to kick or jump. Ok. Pressing a bonfire, ok. Ui, que nice! Chaval! Que é isso, velhote? Toma! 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 Tchau! Aqui outro? Logo um? Ai, os meninos! Uou, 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 uou! Oi! Matrix sai! Oi, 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 oi! Toma! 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 Ela disse uns piques nessa boca, fez tal, tal! Deixa eu ver o que isto diz. Não interessa. E este é que diz. Ok. Anda cá, velhote. Estou à tua espera. Pau. Pim. Pim. Pimba. Ixi, eu falo deste pimboés agora. Tem aqui. Oh. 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 Fui com eles. Puercos. Unite. E pronto, pessoal. Olha, morri. É a vida. Não se pode ter tudo. Espero que tenham curtido este gameplay de Dark Souls. Não se esqueçam de partilhar este vídeo com os vossos amigos nas vossas redes sociais. Subscrevam também o canal no YouTube, basta fazerem /cccobi. E deixem os vossos comentários, vossas sugestões e vossas dicas. Terei todo o prazer em vos responder. Procurem-me também no Facebook e no Twitter, basta fazer /cccobi. Lá estarei. Daqui é tudo, cccobi, over and out, fui! Jump, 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 jump